Bem, boa noite a todos. Eu espero que vocês já estejam nos ouvindo. Nós vamos dar início aqui à nossa live, então, por favor, digam aí se vocês nos ouvem, para que a gente possa seguir tranquilos. Boa noite a todos e a todos os presentes, né? Aos colegas da Carol, aos nossos colegas, aos nossos orientandos, aos nossos alunos. É uma alegria ter mais uma live aqui do Café Multilingue do Nupel, né? Uma atividade que a gente tem feito nos últimos meses, né, por conta da pandemia. Então, hoje eu estou aqui com Thales, que é meu orientando do Nupel e que é professor de latim. Que bom, já estão nos avisando que estão nos ouvindo bem. E hoje a gente vai falar, né, com a professora Carol Rocha, da Universidade Federal de Juiz de Fora, e vamos falar um pouco de um dos maiores comediógrafos de todos os tempos, eu acho que a gente pode dizer isso, a quem se atribui mais de 20 peças, aí se a gente pensar na contagem varroniana, e que exerceu uma enorme influência na dramaturgia ocidental. E para falar sobre ele, nós convidamos uma de suas estudiosas, né, e tradutora também do Plauto, que é a Carol. Então, seja bem-vinda, Carol. Um prazer enorme tê-la aqui conosco na UFBA. Quer dizer, nesse ambiente virtual que a gente agora está chamando de UFBA, não é? Então, a Carol, desde 2017, desde 2017 é docente lá do Departamento de Letras, da Faculdade de Letras da Universidade Federal de Juiz de Fora. Em 2010, sob a orientação da professora Isabela Tardim, ela defendeu seu mestrado em linguística numa dissertação intitulada Perfume de Mulher, Riso Feminino e Poesia em Cássina. E desse trabalho é que sai a publicação dela, né? Este livro aqui, que saiu em 2015, né, Carol? Isso. 2015. Em 2016, entre 2016 e 2017, ela desenvolveu um trabalho intitulado de doutorado, né, de Linguado à Linguaruda, Gênero e Discurso das Mulheres Plautinas, e fez o estágio de pesquisa no exterior, na Universidade de Heidelberg, e também sob orientação aqui no Brasil da professora Isabela. Entre maio de dois, junho de 2016 e maio de 2017, teve um projeto de pós-doutorado realizado na USP, com a orientação do professor José Eduardo Lorner, intitulado Latebrossus Locus, A Meretriz e o Discurso Feminino na Comédia Paliata. Mais recentemente, a Carol, além de dar continuidade nessas, né, pesquisas relativas à comédia plautina, ela tem desenvolvido estudos sobre a obra de Ovídio, especialmente nas heroides e com foco nessas personagens femininas, né, e um estudo aí de gênero aplicados à antiguidade. Além disso, também ela é edita, né, a revista Ronay, uma revista que tem destacado bastante no cenário brasileiro, e ela é editora desde 2017 e tem mantido a revista sempre em dia e com uma excelente qualidade editorial. Além desse livro, né, da Cassina, que eu já mostrei a vocês, Carol também participou, né, além deste, Carol também participou desse trabalho aqui com o Aprendendo Latim. Ela foi revisora das seções dos textos e também editou, acho que o capítulo, a seção 4 toda, né? Isso. A seção 4 toda. Então, é uma alegria enorme, Carol, recebê-la. Sinta-se à vontade. A gente vai apagar um pouquinho a nossa imagem aqui de vez em quando para deixar você falar um pouco para os nossos colegas. E, ao final, Thales vai estar conosco novamente para poder trazer perguntas que vão estar aqui no chat. A gente nem sempre consegue acompanhar o chat, porque a gente fica no ambiente externo ao YouTube, fazendo a transmissão. Então, Thales vai ficar um pouco atento ao chat e, no final, ele vai voltar para poder a gente abrir um bate-papo com todo mundo aqui. Então, seja muito bem-vinda, sejam bem-vindos, né, todos os que estão aqui presentes, os seus colegas que certamente estão aqui prestigiando também o seu trabalho. Então, boa noite a todo mundo. Carol, a palavra é sua e a gente segue conversando com você. Bom, primeiro, muito obrigado ao meu colega, amigo Amarante, né, pelo convite. Fiquei muito honrada quando ele me fez o convite, embora um pouco receosa, porque essa plataforma, essa coisa de falar online, né, está sendo uma novidade aí
e para muitos, sobretudo para os não tão jovens quanto os nossos alunos, né? Então a gente agora vai ter que se acostumar com esse novo formato. Então, apesar da timidez de ter que falar assim com a câmera, que é uma coisa ainda esquisita, eu aceitei o convite, sobretudo porque veio do Amarante, né? Que é uma pessoa sempre muito querida e solícita comigo. É uma alegria para mim poder falar para esse público, né? Os alunos aí do seu projeto de extensão e também as outras pessoas que estejam assistindo a gente. Bom, como o Amarante me pediu para fazer uma apresentação bastante informal, dado o caráter, né, do projeto, que é um projeto de amplo público, eu pensei em fazer, né, algo bastante introdutório e partir do meu depoimento, digamos, ou falar um pouco sobre como foi o meu primeiro contato com Plauto, né, para mostrar que, embora ele seja um autor, como Amarante mesmo disse, muito conhecido, muitas vezes a gente só tem acesso a esses textos no ambiente acadêmico. Então, foi o meu caso, por exemplo. Quando eu entrei na faculdade de letras, né, em 2003, eu fiquei sabendo que ia ter aulas de latim, e o método que a gente usava lá é exatamente esse que o Amarante apresentou, né, o Aprendendo Latim, cujas primeiras sessões trazem o texto de Plauto, né, que embora esteja adaptado ali para o ensino da língua e de maneira facilitada, tenta reproduzir em grande parte elementos que são elementos plautinos, então do estilo de Plauto de escrever e desse latim tido como mais coloquial, eles estão ali presentes nesse texto adaptado para o ensino. E foi assim que eu comecei a me interessar pela comédia de Plauto, né? Então, não foi nada muito especial ou pensado, mas foi esse primeiro contato ali nas aulas de língua que me fez querer saber mais e estudar Plauto, né? Então, partindo do aprendizado da língua, que acaba sendo uma entrada aí da maioria das pessoas, né, que depois vão trabalhar com os estudos clássicos aqui no Brasil, eu comecei a fazer um projeto, primeiro num projeto de iniciação, já com orientação da professora Isabela Cardoso, né? Depois parti para o mestrado, que, como a Amarante disse, acabou resultando na tradução dessa peça que não é uma das mais conhecidas de Plauto, chamada Casina, ou Casina. E, apesar de não ser uma das mais conhecidas, eu acho que é uma das mais divertidas. Depois vou falar um pouco sobre ela também. Mas aí cada um vai defender a sua peça, né? Então, é sempre assim, a gente cria um carinho especial pelo que traduz. E aí, na sequência, eu fiz o meu doutorado, também na Unicamp, né? Também sob orientação da Isabela. E depois vim trabalhar aqui em Juiz de Fora, na universidade aqui. E continuei sempre em contato com o teatro de Plauto e, de maneira mais lateral, aí, o teatro de Terêncio também, que é um autor também da comédia palhaço. Então, eu pensei em falar um pouco, né, sobre esse teatro da seguinte maneira. Então, fazer uma pequena contextualização histórica, né, para a gente situar em que parte da história da literatura e da história romana está Plauto. Depois, falar um pouco sobre as condições de produção desse teatro, porque a gente, quando pensa em teatro antigo, pensa muito no teatro grego, né? A nossa primeira ideia de teatro é relacionada ao teatro grego, às tragédias, né? E as condições de produção da época de Plauto são um pouco diferentes do que a gente vê ali para o teatro grego antigo. E depois falar também um pouquinho dessa relação da comédia de Plauto com a comédia grega, que é um aspecto bastante importante. E, por fim, falar um pouquinho de como funcionam os enredos da comédia plautina e também a recepção dessa comédia posteriormente, sobretudo mencionando ali Shakespeare, Molière e Ariano Suassuna aqui no Brasil. Eu fiz aqui um pequeno guia, porque por mais informal que eu queira ser, eu ainda vou seguir algum tipo de guia. Bom, não, não, se vocês precisarem me interromper, o Amarante, ou se tiver alguma dúvida no chat aí, fiquem à vontade também para me interromper.
por qualquer coisa. Bom. Se surgir alguma pergunta, Carol, no chat, eu vou te falando também, porque você já pode ir interagindo com as pessoas, tá? Como o clima mesmo é de conversa, então a gente está aqui junto. Isso, por favor. Eu quase fiz um café para trazer, um café multilíngue, mas aí achei que já estava meio tarde. Bom, quando a gente pensa em Plauto, a gente tem que lembrar que Plauto é um autor. Lá, provavelmente, nasceu no século III a.C. e morreu no século II a.C. E provavelmente é uma das características de quando a gente fala de Plauto, porque tudo é provavelmente. Porque, dada esse recuo no tempo, né, e o fato de que a obra de Plauto é o primeiro corpus literário mais extenso de que a gente tem notícia, né, embora a gente tenha notícias de autores que produziram antes de Plauto, o que a gente tem deles são fragmentos. É difícil ter qualquer certeza sobre aspectos que dizem respeito, sobretudo, a coisas mais materiais. Então, quando eu for falar da questão do palco, são, sobretudo, inferências a partir do texto e possibilidades e leitura que se apoiam também outros textos sobre o teatro. Testemunhos posteriores a Plauto, então são incertezas, né? Muito difícil bater o martelo quando a gente fala de Plauto. Até mesmo a data de nascimento dele e a morte, embora se tenha certeza que ele morreu em 184 a.C., a data de nascimento é uma inferência a partir de um texto de Cícero, que diz que ele tinha 60 anos quando compôs uma peça, aí subtrai e tal, chega numa data possível. Mas enfim, é um século II. 3 a 2 antes de Cristo, só para a gente se localizar, aí Cícero é do século I antes de Cristo, né? Então, é um autor ainda anterior a Cícero, mas já posterior, por exemplo, a Aristófanes, que é um autor de comédia grega, né? Um dos mais conhecidos. Então, a gente conhece, por exemplo, de forma geral, a gente sempre ouve falar da Lisístrata de Aristófanes, né? Por conta do caráter aí, avant la lettre feminista, embora não. Obviamente, essa questão não esteja posta ali. Mas, enfim, só para a gente se localizar aí na linha do tempo. O que a gente tem de Plauto são 21 peças, né? 20 mais completas e uma, que é a Cistelária, né? A Comédia da Cestinha, mais fragmentada. E essas peças foram transmitidas por manuscritos, né, que foram copiados e recopiados e tudo mais. Então, o próprio texto de Plauto é um texto também com muitas lacunas e tudo mais. Mas essas 20 comédias que são mais completas servem como, né, o nosso primeiro corpus aí conhecido da literatura latina, um corpus mais extenso, né? É importante quando a gente vai falar da comédia plautina pensar que ela, como muitos dos outros gêneros da literatura latina, ela é uma comédia que tem influência da comédia grega. Então, a gente conhece, como eu disse, da comédia grega, sobretudo os textos de Aristófanes, que é um autor da comédia grega arcaica, né? Comédia grega dividida em comédia grega arcaica, comédia média, de que a gente não tem a não ser fragmentos, e a comédia nova. Essa comédia grega arcaica, que é a mais conhecida de nós, né, do público geral, não é a comédia que serviu como base, que serviu como modelo, né, para a comédia plautina. A comédia que serviu como modelo para a comédia plautina é a chamada comédia nova, de que a gente tem mais conhecimento do trabalho das obras de Menandro, né? Mas também Plauto mesmo menciona Dífilo, Filemão, então a gente sabe que outros autores produziram esse tipo de comédia. E aí, como acontece muito na comédia latina, né, a gente vai ter essa retomada de um modelo grego, que é uma espécie de guia de como deve funcionar aquele gênero. Então, a gente sabe que, por exemplo, a Eneida retoma vários aspectos da Ilíada e da Odisseia, que são um modelo épico, né, homérico aí, ao qual
Virgílio se filia ao produzir épica latina, né? E Plauto, por sua vez, não vai se filiar a nenhum outro gênero, obviamente, mas vai se filiar à comédia e à comédia nova, que é essa comédia de Menandro. Por isso que a gente vai ver que os enredos da comédia de Plauto vão dizer assim: ah, essa cidade aqui é Atenas. Ah, o nome dos personagens muitas vezes vão ser nomes gregos. Então, é como se aquele enredo se passasse num ambiente grego. Mas a gente sabe, e o próprio texto deixa isso muitas vezes claro, que essa espécie de ambientação grega é só um cenário, né? É mais ou menos como, eu acho que os mais jovens não tiveram que passar por isso, mas mais ou menos como a gente via aquelas novelas da Globo, tipo Terra Nostra, que era a Itália do Bixiga, né? Era ali em São Paulo, na verdade, aquela Itália. Mas supostamente estava tudo acontecendo na Itália, aquela língua italiana que não se fala em lugar nenhum, enfim. Além disso, toda a poesia antiga, né, para aqueles que talvez não saibam, ela é uma poesia poesia, né, em metros, é uma produção metrificada. Então, da mesma maneira, a comédia antiga é produzida em metros, ela é em versos e em versos de metro fixo, né? Então, isso causa um estranhamento, sobretudo para nós modernos, né, do século aqui 21, porque a gente não conhece comédia em verso, né? A gente, obviamente, tem na história e da produção do teatro, o teatro em verso, mas digamos que hoje em dia esse tipo de comédia em verso não existe ou não chega até nós, né? Então a gente tem esse estranhamento inicial. Mas isso Beethoven acho que está aí nos ouvindo, né? Pois vou até mencionar o trabalho dele, mas quem sabe Amarante também, se quiser mais alguém falando de Plauto e de Metro, pode chamar o Beethoven, que ele é o nosso. Eu acho que ele está aí, ele está aí. Mas enfim, essa questão do metro é uma questão que não é para ser pouco natural, porque toda comédia antiga é produzida em versos, né? Então, é só uma informação a mais. Bom, e como esse teatro era produzido? Eu falei que a gente, quando pensa em teatro, né? Teatro antigo, nossa imaginação remete principalmente ao teatro grego, que, em geral, né, o que a gente mais conhece são as tragédias ali do século V antes de Cristo. A comédia de Plauto, no entanto, ela é uma comédia que está relacionada a eventos oficiais, então os chamados ludi scenic, que daí vem a palavra scaena, né, a cena, o palco, que eram realizados no início anualmente, depois mais vezes por ano, e aí iam se associando a mais deuses a serem celebrados, e no fim parece que já tinha ludi o tempo todo, né? Os romanos também gostavam de uma festa. Aí esses ludi aconteciam com uma certa regularidade e eram relacionados a deuses, né? Então a celebração, por exemplo, da deusa Ceres, né? Que era a deusa da fecundidade, do nascimento e tudo mais, da agricultura, de tudo aquilo que gerava a vida, né? E eles aconteciam com uma certa frequência e por isso, ao contrário do que a gente pode imaginar, na época de Plauto, os palcos não eram palcos permanentes. Então a gente sempre pensa, né, naqueles palcos grandiosos. Esse final de semana mesmo, não sei se todos puderam ver, mas a gente viu aí uma apresentação transmitida online, né, de uma encenação no Teatro de Epidauro, né, um teatro mais famoso da Grécia. Mas os palcos na época de Plauto eram palcos móveis que se adaptavam. Muito provavelmente, essa é uma das hipóteses, né? Eles eram móveis para poder se adaptar a essas diferentes
esses diferentes deuses que seriam homenageados nesses festivais. Então, eles tinham que ter uma certa mobilidade com esses palcos. E até há quem diga que não tinha uma fixação do palco para evitar a aglomeração das pessoas e uma certa insurgência contra o Estado e tudo mais. Mas, como eu disse, né, são hipóteses. Bom, e esses palcos eram então de madeira, e daí também motivo pelo qual a gente não tem nenhum vestígio, né? E eram palcos que compostos, né? Provavelmente pela parte onde ficavam os atores e um suporte ao fundo onde haviam três portas. Imagina-se que inicialmente era algo bem simples, depois isso foi sendo decorado e depois já adicionados recursos que promoveriam, né, uma variedade maior de ações, mas que a princípio era essa construção simples no sentido de terem essas três portas que serviam para também, assim como os palcos móveis podiam se adaptar às diferentes deidades cultuadas, essas portas também podiam variar de função a cada enredo. Então, as vantagens, digamos, de um palco mais simples ou móvel era essa. Então, para a gente só se localizar aí, o primeiro teatro permanente em Roma foi o Teatro de Pompeu, que era um teatro muito grandioso, do qual não restou nada também, em 55 a.C., então muito depois da morte de Plauto. Bom, então a gente tinha nesse palco três portas que representavam, a depender do enredo, três casas, ou então duas casas e um templo, ou uma casa de cidadão, a casa das prostitutas e um templo. E muito provavelmente havia também um altar fixo nesse palco. Isso é importante a gente tentar, de alguma maneira, visualizar, porque, como eu disse, né, uma das questões com o Teatro de Plauto é que a gente só tem dele, de fato, os textos. Então, um dos desafios, acho que para um tradutor e mesmo para os estudiosos, né, é não esquecer que a gente está lidando com um texto que foi feito para ser encenado. A gente acaba se apegando muito ao texto, né? Isso foi um dos grandes problemas, entre aspas, né? Um dos grandes momentos aí da discussão sobre o Teatro de Plauto, que era uma discussão voltada muito para o texto e, sobretudo, para uma avaliação depreciativa do Teatro de Plauto, né? Então, esquecendo dessa dimensão da encenação e que esse texto talvez muitas vezes possa ter passado por adaptações feitas pelos próprios atores ou pelo diretor da cena teatral, que esses textos representavam de fato uma vivacidade da fala do teatro, que não é necessariamente a fala coloquial, né? Porque, de novo, fazendo analogia com a novela, né? A gente sabe que a novela tenta representar um dia a dia, um cotidiano, mas que a gente sabe que não é o cotidiano de ninguém, né? Ninguém fala daquele jeito, ninguém toma suco de laranja todo dia no café da manhã, ou mal comem, né? Porque eu acho engraçado na novela é que eles nunca têm tempo de terminar o café da manhã. Mas, enfim, por muito tempo se esqueceu desse aspecto, né? De que esse texto que a gente tem é só uma base de uma coisa encenada. E acho que o grande desafio hoje em dia, né, para os interessados, é não cair nessa tentação de ver isso só como um texto, mas sim lembrar sempre desse aspecto da encenação e daquilo a que ele serve, afinal de contas, né, ou serviu. Então, imaginem esse palco simples, uma questão relacionada ainda à produção do teatro, é o fato de que os atores em Roma, né, eram todos homens, e a gente pode imaginar que na época de Plauto isso também era verdade, então mesmo as personagens femininas eram representadas, né, por homens.
E isso parece ter sido, pelo que a gente pode depreender dos textos, né, muitas vezes usado como motivo de riso. Então, uma limitação, digamos, que é dada por um aspecto social ali, né, é explorada dentro do palco de Plauto. Então, se a gente lembrar, por exemplo, de Anfitrião, né, que é uma das peças de Plauto, uma das mais conhecidas, a gente tem uma cena da Alquimena, que é a esposa do anfitrião, que está sendo acusada ali de ter dormido com outro homem, que na peça esse outro homem é Zeus, que se passa por anfitrião, né? Então, os enredos de Plauto são sempre difíceis de explicar numa primeira vez, assim. Mas, enfim, a gente tem esse Zeus, que tomou a forma de anfitrião para poder passar uma noite com a Alquimena e fez isso. E aí ele vai embora e o anfitrião real chega. A Alquimena fica: nossa, mas você acabou de sair daqui, né? A gente passou uma noite juntos, uma noite tão longa juntos. E ele: não, nem eu cheguei agora, como assim? E aí tem a famosa ária de Alquimena, né? Que é uma cena em que ela faz um monólogo falando sobre o quão honrada ela é, o quão respeitosa ela é, quão esposa exemplar ela é, né? Porque ela só ama o marido dela, com quem ela acabou de passar a noite, e ela já estaria grávida ali. Então, os comentaristas tendem a achar que essa cena, embora muita gente leia como muito séria e tudo mais, seja, na verdade, uma cena muito irônica e engraçada, porque a gente tem um homem ali, barrigudo, fingindo que está, né, para fazer a suposta barriga de grávida, declamando lá que é uma esposa, uma mulher super honrada, né? Então, essa limitação que se dá para um aspecto material aí sendo explorada também no texto de Plauto. Ô, Carol, Diga. na Cassi, né, tem essa questão do travesti também tem uma função importantíssima, né? Você vai falar mais à frente, mas é genial aquela cena, né, também que ele tem que passar por mulher, né, e numa situação extremamente cômica, né, que você vai comentar mais à frente depois, mas é dentro desse aspecto também, né, do travesti, né, de se vestir de outro. Isso. Posso comentar agora também. Em casa, a gente tem, então, o enredo da peça é. Bom, vou comentar só essa parte, depois eu comento outras que eu posso retomar também com esse exemplo do enredo. Mas, em resumo, é um velho que se apaixona por uma escrava, que é a Casna, né, que dá o nome à peça, mas que sequer aparece em cena, de fato, ela, né? Só que o filho dele também está apaixonado pela casa. E para conseguir, diz ele lá, né, ganhar o amor da escrava, mas no fim das contas ele só quer passar uma noite com a escrava, né, só que a parte sexual da escrava, ele manda o filho para o exterior. E aí a esposa dele, percebendo que vai ser traída, né, pelo marido, resolve que um dos escravos vai pedir a escrava em casamento. Uma coisa que no próprio prólogo, né, o personagem que diz o prólogo fala: mas vocês estão estranhando o casamento entre escravos, né? Uma coisa que muito possivelmente não acontecia na vida real. Ah, mas aqui no palco de Plauto isso acontece, porque é isso, né? Embora exista essa coisa da verossimilhança, é uma verossimilhança com um real que também é construído ali, né? Então não importa se na vida real os escravos não se casam. No palco de Plauto isso é possível, e sendo assim a gente vai fazer essa peça e tá tudo bem. Ninguém vai ficar falando: ah, mas escravo não casa, não acredito nessa peça e tudo mais. Bom, e uma vez que esse escravo, comandado pela Cleóstrata, né, que é a esposa do Lisidamo, diz que vai pedir a mão da escrava em casamento, o Lisidamo, que não podia assumir para todo mundo que ele estava interessado na escrava, né, porque ele não queria que a mulher dele ficasse brava, ele coloca um outro escravo, que é o Olímpio, né, para também disputar a mão da escrava Casna. E aí a peça se desenrola e, numa certa altura, o escravo Olímpio ganha um sorteio e supostamente vai se casar com a escrava. Só que as mulheres da peça, né, a esposa e as demais personagens femininas, armam um plano para fantasiar o escravo perdedor, o Calino, de Casna. Então, a gente tem lá o final,
perto do final da peça, né? Esse escravo fantasiado de noiva sendo trazido ao palco. E aí, o velho e o escravo que ganhou o sorteio, né? Que seria o noivo da casa, discutem quem vai ser o primeiro a ir para o quarto com ela. E aí, lá no quarto escuro, é aquela bagunça, né? Porque daí, lá, de fato, eles descobrem que foram enganados e Kasina não é Kasina, mas é Kalina. E aí tem essa cena que é super engraçada, né? Do escravo falando, relatando o que aconteceu ali no quarto escuro. Então ele fala: ah, eu comecei a sentir uma coisa, mas não pode ser. E aí tem uma escrava que fica interagindo com ele e colocando lenha na fogueira, né? Então ela fala assim: ah, isso que você tocou não era um legume? Ele fala: não, porque não era frio, era muito grande. E aí fica toda essa brincadeira em torno de o que teria acontecido naquele quarto com essa suposta escrava, né? Ô Carol, só fazer um comentário rapidinho. Tem um jogo de cena que é genial nessa parte da peça, que é enquanto o Olímpio, né, tá narrando isso que tá acontecendo, o espectador imagina o que tá acontecendo lá atrás, porque lá atrás está, enquanto ele narra, está como é que Lisidamos lá. o Lisidamo passando por aquela situação que ele narrou que está acontecendo. Quer dizer, é genial esse jogo. Porque ele está narrando o que aconteceu com ele e criando na plateia uma cena do que estaria acontecendo lá dentro no mesmo momento, né? É muito bacana esse jogo que ele faz. E isso tem a ver também com essa construção do palco, né? Que tudo teria que. O público só vê, de fato, e só entra em contato com aquilo que acontece à frente da casa, né? Então, É, na essas área externa. cenas internas. Elas são narradas e podem criar esse efeito que o Amarante comenta, né? Então, o escravo tendo que. Não tem como o público ver o que está acontecendo ali, embora uma cena como essa provavelmente não seria exibida nem imaginando-se que a frente do palco é o interior de uma casa e tudo mais. Mas tem essa construção narrativa, né? O personagem tem que ir lá e narrar o que aconteceu, mais ou menos como acontece com um mensageiro de guerra ou um mensageiro qualquer nas tragédias, né? Aquilo que não pode ser, mas ali é mais um decoro, né, digamos assim, aquilo que não pode ser encenado na frente do público é narrado. Em Plauto, muitas vezes, aquilo que poderia acontecer dentro de casa acontece na rua, como se todo mundo estivesse vendo ali, e muitas vezes o que poderia acontecer no interior de um cenário, né, de um cômodo, do altar, do templo, tal, vem ser narrado na frente do tal do tempo, da porta, né, para que o público possa conhecer. Eu ia falar uma coisa que eu lembrei agora e esqueci. Se eu lembrar, mais tarde eu falo. Bom, então tem essa questão dos atores serem homens, né, e daí trazer essa comicidade. E o público também, a gente não tem muita informação externa ao teatro. A gente tem relatos nos prólogos de Plauto dizendo que tinha mulheres, todo tipo de gente, né, de todo status social. Então, provavelmente era um público muito diverso e muito grande, né? Plauto, ao que consta, foi um autor de muito sucesso. Então, não só, né, posteriormente, mas na própria época. Então, a gente tem, por exemplo, o relato de Aulo Gélio, de que chegou a atribuir mais de 120, 130 comédias, 150 comédias ao nome de Plauto, né? Mas que ele, que Varrão reconheceria só essas 21, que são as que a gente tem como Plautinas hoje, né? Então, a gente não sabe se por uma questão de vulgaridade, digamos assim, ou se por uma qualidade que atingia aí um público variado, mas Plauto foi um autor de sucesso. Pode até não ser um dos autores de poesia mais elevada que a gente conheça, mas ele fez bem aquilo que ele se propôs a fazer, né? Então, o sucesso dele é atestado em diferentes formas aí. E aí, esse teatro, né, essa comédia que tem como modelo a comédia grega, a comédia nova grega, né? Ele é um tipo de produção que, assim como acontece muitas vezes na comédia, na literatura antiga, né, e que talvez para a gente, leitor moderno, possa parecer um pouco esquisita, né, já que a gente
vive depois da questão da inovação, né, e da criatividade, esse tipo de produção é extremamente ou muito calcado em modelos e em temas e tipos que são não estáticos, mas fixos. Então a gente tem uma espécie de não repetição, mas de predominância de determinados temas que são trabalhados em várias peças, mas de maneira diferente. Então pode parecer um pouco assim para a gente chato, mas quando a gente vai ler, a gente, pelo menos eu, e acho que todos que gostam de teatro aí, percebe que a sacada ou a capacidade aí literária dos autores, né, não está em fazer diferente do que foi feito, ou diferente no sentido, né, não é uma cópia, mas é uma produção que se que está restrita dentro de um gênero, dentro de uma espécie de prospecto daquele modelo, e no teatro lida também com determinados tipos que são fixos de alguma maneira, mas a gente vê que em Plauto também interessa, né? Esses tipos, embora eles apareçam ali muito estereotipados, né? Existe o esforço do teatro plautino é conseguir trabalhar com esses estereótipos de maneira variada. Então parece um paradoxo, né? Ficar fixo, mais variado, mas isso acontece. Bom. Quais são esses tipos? Então, como eu já mencionei aí, falando de algumas peças, né? A gente tem o tipo do velho, então a gente tem os velhos, os senex iratus, que é o velho bravo, que geralmente é um pai que está muito bravo com o filho, que está gastando toda a herança. A gente tem, como no caso do Lisidamo, o senex amator, que é um velho apaixonado. E aí, ele é sempre apresentado de uma forma muito ridícula, porque onde já se viu alguém de cabelo branco ficar aí apaixonado e pensando em amor. A gente tem os escravos, que costumam ser apresentados como tipos muito espertos, que têm lábia, que têm manha. Então, a gente tem principalmente um tipo especial de escravo, que é o Serus cálidos, né? O escravo calejado, calejado no sentido talvez positivo aí, embora a gente vê, isso são temas que talvez causem algum estranhamento para a gente, né? Ou deveriam pelo menos causar. Então a gente vê menções a castigo de escravos, uma certa violência com os escravos. Sobre as mulheres eu vou falar daqui a pouquinho, mas, né? Podem imaginar que todo tipo de misoginia e machismo também está ali. Mas esse Serus cálidos, ele é calejado porque ele é calejado, ele é versado no enganar. Então ele já está craque, ele já aprendeu pela prática como enganar. Então ele é apresentado como uma personagem que sempre consegue se sair bem aplicando os planos, construindo os planos que ele faz para ajudar um outro personagem ou a si mesmo. Bom. E a gente tem também, aí falando das mulheres, né, a gente tem os adolescentes, que são esses jovens que em geral estão apaixonados e são assim totalmente desvairados, gastam todo o dinheiro, se apaixonam por vezes por prostitutas ou então por uma as prostitutas que depois vai se descobrir que na verdade são mulheres casáveis, né? Que esse também é um dos desfechos muito comuns, que é o casamento que resolve tudo. E quanto às mulheres, o tipo mais presente de mulher é a uxor dotata, né? Uxor é a esposa, dotata porque ela tem o dote. Então, ao menos nas peças de Plauto, né? Havia esse costume de que a esposa, ao casar, embora ela continuasse sendo, a gente distingue ali dois tipos de casamento, né? Que é o casamento que ela passa a ser propriedade do marido, porque a mulher, assim como os escravos, os animais, a casa era uma propriedade do marido, mas que o dote não vem junto com ela, fica sob a guarda do pai,
ou o dote vem junto com ela, mas se houver um divórcio, e a gente, nas peças de Plauto se fala em divórcio, o dote volta para o pai. Então, essas mulheres são tidas como verdadeiras, horrendas, malévolas. Elas ficam, atormentando os maridos e eles não podem se livrar delas, porque senão eles vão ficar sem o dote. Então, esse é um tipo muito comum da esposa ali. Então, a Cleóstrata que eu mencionei de Cassina é um caso desse, né? O marido fala que ela é como um cachorro que fica perseguindo ele o tempo todo, sente o cheiro dele de longe. Mas quando ela aparece, ele fala: "Ah, minha esposa queridinha, estava com tanta saudade". Então a gente tem esse comportamento aí dos maridos sempre querendo trair a esposa com alguém, com uma outra mulher, né? E as esposas representadas como terríveis, né? Como perseguidoras dos maridos. Que são também inversões, né, Carol? De inversões um pouco, né? Uma coisa meio espelhada, né? Porque essa questão, por exemplo, que o romano dá muito valor à coisa do mais velho, né? Do mos maiorum, né? Então, e o velho exatamente aparece completamente numa situação invertida, né? Desprestigiado. É um jogo interessante também que ele propõe, né? Isso é uma essa inversão, seja, por exemplo, no caso aí dos velhos, né? Do modo como ele deveria se comportar, então, em vez de se comportar como um velho, ele se comporta como um jovem apaixonado. Ou seja, mesmo numa questão de poder, né? É o escravo que domina o senhor e coloca ele, faz dele gato-sapato. Então, é a mulher que, de um jeito ou de outro, embora seja, descrita pelos maridos como esse terror, é que coloca o marido na linha. Então, no final de Cassina, a gente tem o marido pedindo, implorando o perdão da esposa, né? Falando: "Ah, não me bate". Aquele que ficou o tempo todo falando mal da esposa, no fim tem que se subordinar a ela. Então, a gente tem essas cenas. Os casos E ela, em Casna, por exemplo, a esposa o tempo todo está consciente do que o marido faz, né? Então, também tem essa ironia, chamada, né, nos estudos teatrais, de ironia dramática, porque o público sabe que ela sabe que o marido está lá fingindo que não está interessado pela escrava, né? Então, o público compartilha dessa consciência da personagem, mas um outro personagem no palco age como se não soubesse, né? Então a gente tem essa espécie de ironia, né? Que é o público saber que não exatamente o que vai acontecer, mas que no, aquilo que as personagens estão fazendo, e aí a gente entra num outro aspecto importante para leitura, né, da comédia plautina, que é os personagens em cena fingindo que estão encenando. Então essa sobreposição de camadas teatrais, né? Então, por exemplo, em Cassina a gente tem um exemplo disso. Numa determinada altura da peça, as personagens decidem pregar uma peça, no velho e no escravo. Então, elas vão construir um enredo dentro daquele enredo. Então, são personagens que são personagens teatrais, ou seja, estão encenando uma peça, criando uma peça dentro da peça. E daí o público, sobretudo consciente de que aquilo ali é um engano dentro do engano, né? Porque a peça em si é um engano no sentido de imitar uma ação, né? Tem lá Sim. Aristóteles falando disso. E Uma aí, quando o personagem. Não entendi. marca também, né, do teatro do Platão, nesse teatro consciente, né, de sua Isso. teatralidade, né? Você vê que na ocasião mesmo o fato de o filho do Lisidano não aparecer, ele coloca aquela coisa de que Platão não quis e cortou a ponte, né? Enfim, é um teatro que tem consciência de sua teatralidade de alguma forma, né? E aí, essa é uma das maneiras pelas quais os estudos tendem a valorizar o teatro de Plauto, que é esse teatro que, sabendo dessas limitações, então, como é um teatro que tem esse modelo grego, então, vamos dizer, o público já sabia mais ou menos o que ia acontecer ali, porque já tinha visto várias dessas peças com o mesmo tipo de enredo. Então,
o público que já assistiu uma peça de Plauto e que tem um velho apaixonado por uma escrava ou por uma mulher, uma prostituta, que é casado, já sabe que esse velho não vai descasar e ficar com a prostituta ou alguma coisa assim. Já sabe que o destino desse velho, muito possivelmente, é ser ridicularizado e ser tratado como um velho inadequado. Mas qual é, possivelmente, né, a gente tenta observar isso e defender isso, que, bom, imagina, a gente imagina, né, que o público romano, assim como qualquer público, não ia achar graça de ver a mesma peça sendo representada várias vezes. Então, muito possivelmente, são esses aspectos que podem parecer mais sutis que criam esse refinamento de humor de Plauto que fez ele fazer tanto sucesso, né? Então, ao invés de achar, como muito tempo já se achou, que o público de Plauto era um público desqualificado, só de pessoas ignorantes, que ririam de qualquer coisa, a tendência hoje em dia, felizmente, né, e talvez que explique muito melhor porque Plauto é um autor que tão perene, né, um clássico aí, é pensar que nesses aspectos menos evidentes, que estaria, no fim das contas, o humor de Plauto, né? E que se não for isso, ainda que as peças ali tenham esse padrão, então, estão com personagens fixos, estereotipados, que têm comportamentos bastante repetidos, né? Bastante fixos, criariam um humor de algum jeito. Então, de alguma maneira, esse público, e mesmo autores que não são público comum, né? Autores que escreviam, a gente já pode pensar que são autores de elite, né? Porque educação em Roma era uma coisa da elite, então se é escrito, né? Um texto que nos chegou escrito, possivelmente é de alguém, no mínimo, educado formalmente, né? Alguém de uma elite financeira. E possivelmente, consequentemente, numa elite social, né? Então, esses relatos de autores mais dessa elite, de que Plauto foi um autor de muito sucesso, fazem a gente imaginar que não à toa, né? Não só pela qualidade dele, mas também porque, muito possivelmente, por compartilhar com esse público, é o fato de compartilhar esse arcabouço de personagens, esse arcabouço de temas e de enredos, que fazia essa ligação tão estreita aí com o público fazer o sucesso, né? Então, além desses tipos que já vão criando essa possibilidade de repertório, a gente tem ainda, pode reconhecer ainda nas peças de Plauto, aspectos de oposição, assim, de temas que um pouco no que o Amarante ressaltou, né, nessa questão da inversão, né, aparecem ali frequentemente. Então, a gente tem essa oposição entre pais e filhos, e aí a gente vai ver os pais muitas vezes agindo como deveriam agir os filhos, entre homens e mulheres, como eu disse, entre esposas e maridos, as mulheres são constantemente atacadas e tidas como horror que há na face da terra, né? Entre a cidade e o interior, então em Cassino, por exemplo, a gente tem lá o escravo, o Olímpio, que é um escravo urbano, e o Calino, que é um escravo, digamos, do campo, né? Então essa oposição entre cidade e campo aparece ali, tema, né? O Olímpio fala que o Calino é um escravo desqualificado porque ele é do campo, né? Como se os dois não fossem ambos escravos, né? Bom, eu pensei em mais alguns exemplos de enredo, já que algumas peças são mais conhecidas e outras não, né? Mas também para direcionar um pouco sobre a questão da recepção, que são esses enredos que vão ser retomados posteriormente aí. Não apenas esse, né? Mas exemplos de alguns enredos que vão ser retomados. Então, para os que não conhecem, né? A gente tem, por exemplo, a Lulária, que é uma peça que depois vai ser retomada, por exemplo, por Molière, né, no Avarento, e aqui no Brasil, pelo Ariano Suassuna, que escreve O Santo e a Porca,
Imitação Nordestina de Palto, né? É o subtítulo da peça de Ariano Suassuna, né? Então, a gente tem ali Mauro Lara, né? E depois, quem conhecer esses outros textos vai reconhecer aí esses lugares comuns, né? Um velho, é o Cleão, que é um velho muito avarento, quer economizar tudo, inclusive as aparas das unhas, quando ele corta, ele guarda. Ele guarda teia de aranha, ele guarda tudo que ele pode encontrar. E ele tem uma filha, Fedra, e isso é uma coisa que nos espanta e é alvo de discussão, foi estuprada numa noite, num festival que havia, estava escuro, ela foi estuprada, não sabe por quem. Para nós é espantoso que isso é um dado no enredo, que não, ninguém fica horrorizado com isso, ninguém, é como uma coisa, mais um fato do enredo, né? E a Fedra engravidou desse estupro e ela não sabe quem é o pai da criança. Quando o avô dela, que já morreu, fica sabendo disso, ele aparece lá em espírito e pede que o Deus Lar cuide. Ele tem um tesouro enterrado perto do altar de Deus Lar, né? E ele pede que esse Deus Lar faça com que a Fedra consiga receber esse tesouro para servir como dote, já que o Cleão é um avarento muito pobre, não tem dote para a filha dele, né? Aí a Fedra, que está lá grávida, não sabe, só o público sabe que ela tem um dote, né? A Fedra, imagina, e não aparece na peça. A única coisa que a gente tem são os gritos de quando ela vai parir, né? Os gritos que ela pede a Juno Lucina para protegê-la. Mas ela, que é o grande motor dessa peça, não entra em cena. Mas o Cleão descobre o tesouro guardado na casa dele, e claro, né? Age como um avarento, então ele não quer que ninguém descubra aquele tesouro. E aí, o vizinho dele, coincidentemente, um velho rico, um megadouro, resolve, que é um velho solteirão, né? E ele resolve que casar é uma boa ideia. E ele fala: bom, tem a filha do meu vizinho aqui, que, né, também é pobre, não vai me dar muito trabalho, ela não vai ter dote, né, não vai me atormentar, eu vou pedir ela em casamento. Aí o Cleão aceita, mas ele é tão avarento que ele não quer que ninguém entre na casa dele para preparar a festa das núpcias, né? E aí tem uma cena muito engraçada dos cozinheiros tentando entrar na casa e ele batendo nos cozinheiros, porque ele já está com medo de que roubem o tesouro dele, né? Ele fica paranoico com aquele tesouro. No fim da peça, que é um final reconstruído, né? Porque a gente tem aí essas lacunas de que eu falei na transmissão do texto de Plauto. Então, por exemplo, no manuscrito onde tem a peça Lulara, né? A sequência da peça que tá ali naqueles manuscritos em ordem alfabética, né? Então, depois de Alulare, a gente tem Báquides. O final de Alulare foi perdido e o início de Báquides também, né? Então, a gente tem uma grande lacuna entre esses dois textos. Mas a gente tem uma reconstrução que é baseada, sobretudo, nesse tipo de situação típica das peças. Então, como as peças costumam ter um desfecho baseado muitas vezes no reconhecimento, né, o recurso que já vem aí do teatro grego. Fedra é reconhecida por Licônides, que é o sobrinho desse Megadouro, que era o velho lá que pediu a Fedra em casamento. Ele percebe que, no fim das contas, é essa Fedra aí que ele estuprou naquela noite sem nem ver a cara dela. E como agora ele é o pai da criança, tudo bem, eles vão casar e viver felizes para sempre, né? Então a situação se resolve lá com a Fedra recebendo o dote e o Licônides reconhecendo quem era a moça que ele havia estuprado. A gente tem também peças como peça do tipo dos dois Menéquimos ou Menéquimos, né? As traduções dos títulos aí diferem.
que são esse tipo de peça baseada nos duplos, né? Como a gente tem também em anfitrião. Nesse jogo de erros, né? A comédia de erros. Que depois vai inspirar, por exemplo, Shakespeare no, na peça intitulada Comédia de Erros, por exemplo. Então, o enredo de Menéquimus é o seguinte: são dois irmãos, o pai tem dois filhos gêmeos, e esse pai um dia vai, ele é no mercador, né, viaja e leva um dos filhos. E aí, nessa viagem, quando chega à cidade, Epidano, esse filho que ele levou junto com ele acaba se perdendo. O pai, não, de tristeza, não consegue nem voltar para a cidade original dele. E o avô, que tinha ficado com a criança, né, com o irmão que não se perdeu, resolve dar o nome do irmão gêmeo para esse irmão que ficou. Então, por isso os dois chamam Menéquimos. Menéquimo, né? Só que o irmão que se perdeu não morreu, ele está vivo ainda. E um dia ele chega, Epidano, ele está procurando pelo irmão dele, né? E quando chega na cidade, todos os personagens acham que esse que chegou era o que estava lá. Inclusive, uma prostituta com quem esse irmão, que era o. É até difícil de explicar, né? Esse irmão que não foi o que se perdeu, ele era casado com uma mulher, mas tinha também uma amante que era uma prostituta. E aí a prostituta acha que esse que chegou é o que tem o caso com ela, a mulher acha que esse que chegou é o marido dela, e aí é uma confusão, porque o que chegou trata todo mundo mal, então ele não quer nem saber da prostituta, fala que nunca viu ela antes na vida, e ela fica brava, e daí ele chama um médico, é uma cena muito engraçada que o médico vai fazer exames para ver se ele está louco, porque ele está dizendo que ele não é ele. Então, toda a confusão é baseada nessa duplicidade de personagens que as pessoas acham que é um e, na verdade, é outro. E no final da peça, claro, eles conseguem, de alguma maneira, desfazer essa confusão e perceber que, na verdade, são os dois irmãos gêmeos e que aquele que estava traindo a mulher não é o que está ali e tudo mais. A gente tem ainda, então, de Shakespeare, a gente tem a Comédia dos Erros, tem a Tempestade, que é baseada numa peça chamada Rudens, em latim, né, ou O Cabo, como se costuma traduzir. E Camões também é um dos autores que passou aí por Plauto, e a gente tem o Auto dos Enfatriões. E como eu disse, aqui no Brasil, a gente tem o Santo e a Porca, né, do Ariano Suassuna. Então, exemplos mais comuns aí da recepção de Plauto. Eu separei também, até perguntei para o Amarante como funcionava essa coisa de mostrar coisa em vídeo, porque, né, não estou acostumada com as novas plataformas, mas como a nossa conversa tinha esse caráter também introdutório, mais geral, eu trouxe aqui para exemplificar algumas traduções, né, que vocês podem encontrar. Não sei se eu estou mostrando bem, tem que fazer aquela coisa de. mas eu, enfim, vou descrever aqui. Então, eu trouxe esse exemplar aqui, que é uma tradução, não aparece aqui na frente, mas do Jaime Bruna, que traduz várias das comédias de Plauto, né? Então, aqui a gente tem o Eu Sá, Rudens, Caruncho, que é Curculho, né? Que foi a primeira peça com que eu trabalhei. Os Menéquimos, que é essa peça que eu citei, Os Prisioneiros, que é uma peça bastante atípica, porque fala de prisioneiros de guerra, né, os cativos, O Soldado Fanfarrão. Então, são as peças que estão traduzidas nessa tradução do Jaime Bruna, que é de 1978. Aí, mais recentemente, então, a gente tem a tradução de Estico, né, de Plauto, que é, digamos, da professora Isabela Tardim Cardoso, que é essa, de alguma maneira, pioneira nesse reavivamento de traduções de Plauto, né? É um tipo de tradução
que muita gente chama de tradução filológica, mas enfim, prefiro dizer que é uma tradução em prosa, que tem, além do objetivo de trazer o texto de Plauto de uma maneira viva, né, trazer junto com isso um estado da questão sobre o texto de Plauto. Então, é uma tradução bastante anotada, com informações que dizem respeito ao próprio texto, a efeitos, a bibliografia, né, como se tem recebido essa obra. Então, é uma tradução que, ainda que não seja em verso, né, como já muitas outras, existem outras, né, que eu vou mencionar também, tem essa preocupação de ambientar a questão sobre os estudos de Plauto, que por muito tempo não fizeram tanto sucesso aqui no Brasil, e agora acho que tem feito mais. Pelo menos, prefiro acreditar que é assim. Bom, aí, das discípulas da Isabela, eu me incluo, né? A Amarante já mostrou Cassina, que fui eu que traduzi, então foi meu trabalho de mestrado. E também, na mesma época, a Lilian Nunes da Costa traduziu O Anfitrião, né? As duas traduções foram orientadas, foram resultado, né, de trabalho orientados pela professora Isabela Tardim Cardoso, e também tem essa espécie de ambientação ali dos estudos sobre as peças. Cassina, por exemplo, é a primeira tradução para o português do Brasil, né? Então a gente tem isso também, infelizmente, ainda hoje em dia, muitos dos textos que a gente tem traduzidos para o português não são textos que são traduções da língua original, tanto do grego quanto para o latim, né? Muitas vezes são traduções que são traduzidos de outra língua, né? Então, do francês para o português, do inglês para o português. Então, além disso, tem esse ganho nesse tipo de estudo, que em geral é feito na academia, mas que eu acho que cada vez mais está rompendo essas barreiras de estar preso à academia. A gente tem ainda, mencionar Beethoven, que está aí de novo. Por exemplo, Beethoven traduziu o Persa, né, no doutorado dele, e está aí nos últimos ajustes de outra peça chamada, não vou dar o título que o Beethoven dá, mas o Pequeno Cartaginês. A tradução dele do Persa vocês encontram pesquisando na internet, encontram a tese dele, né, e a tradução está lá. Do Pequeno Cartaginês, acho que deve sair em breve. E tem também outras traduções de Plauto, de trabalhos orientados na USP. Mais recentemente, também de Terêncio, que é um autor posterior a Plauto, mas que muitas vezes é oposto a Plauto, né? Sobretudo pelos estudos, que dizem que é um autor mais sério, mais moralista e tudo mais. A gente teve a tradução da peça A Sogra, que é uma peça muito curiosa, porque é a única peça que aparece uma sogra, por incrível que pareça, né? Os programas de piada, ou as piadas, costumam sempre envolver a sogra, mas no teatro romano parece que isso não era um tema de piada muito comum. Mas a gente tem essa peça de experiência chamada A Sogra, que foi traduzida pela Aline Bragion, também sob orientação da Isabela, tem a dissertação dela, do mestrado. Mais recentemente, a gente tem essa tradução dos Adelfos, né, de Terêncio, feita pelo Rodrigo Tadeu Gonçalves, que é professor lá da Federal do Paraná. E essa, assim como a do Beethoven, e também, por exemplo, uma tradução também orientada pelo Rodrigo, do Anfitrião, pelo Leandro Cardoso, se eu não me engano, que são traduções diferentes das que eu mostrei antes, né? Minha, da Lilian e da Isabela, são traduções metrificadas. Então, que tentam trazer, né, para a gente, para o português, também esse aspecto da métrica, né? E aí eles vão discutir essa métrica de Plauto, que é uma loucura, só eles mesmos para gostarem de se envolver com isso, porque é uma métrica muito variada, e muito assim, cuja precisão, se qual métrica é aquilo, também é muito discutido.
Então, é um desafio bem grande aí que eles topam encarar. Então, a gente tem essa tradução recente do Rodrigo, e também que eu conheço, né? O material do Beethoven, desse aluno do Leandro. Ô, Carol, mostra de novo aí do Rodrigo Tadeu, porque eu não consegui. A do Terêncio, né? Qual é a peça? Os Adelfos. Os Adelfos. Tá aí, Tadeu, os Adelfos. E aí também, para quem quiser ler um pouco mais, né, no caso um livro teórico, mas que é super acessível e que eu acho muito bom, assim, mesmo quem não é, né, um estudioso da área, ler sem nenhum problema, é muito informativo e mesmo não sendo tão recente, eu acho muito atual. Essa tradução também feita por uma equipe coordenada lá pelo Rodrigo na Federal do Paraná, desse material do Hunter, né, a Comédia Nova da Grécia e de Roma, que vai, sobretudo nesse diálogo aí entre a comédia, como eu disse, nova grega e a comédia de Plauto, né, a Palliata, vai falar do modo como esses autores lidam com essa tradição que vem lá da comédia grega. Acho que era isso. Oh. Oh, Carol, muito obrigado mesmo por sua fala, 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 fala. Eu ficaria te ouvindo aqui por muito mais tempo, porque é sempre com muito gosto que você fala do trabalho de Plauto, né, e um autor que é tão caro, né, para a literatura latina e para o texto dramático, né, para o conhecimento do teatro nesse período. Então, a gente ficaria aqui te ouvindo ainda mais tempo que a gente tivesse. E muito bom mesmo você ter vindo, né, nos visitar de novo. Olha, tem o Leandro Cardoso aí dizendo que o anfitrião dele saiu pela Autêntica também. Estou desatualizada, Leandro. Está Frescura quarentena. nesse lugar, também não conhecia não, Leandro. Manda ter Preciso convite comprar, para a gente divulgar aqui, para a gente poder divulgar para os nossos colegas e os nossos alunos. Pois é, Carol, que coisa boa te ouvir. Tivemos uma participação muito boa aqui no chat. então. Nossos colegas aqui presentes, né, o Renato, o professor Tadeu, a professora Tereza, a professora Zélia, o professor Beethoven, várias outras pessoas que eu não consigo aqui acompanhar direito, eu fico meio perdido no chat. Mas uma conversa muito agradável. Certamente tem mil outras coisas para a gente conversar sobre Plauto, ainda bem que ainda tem essa parte da fala aqui, que a gente vai ouvir as pessoas falando e certamente vai nos ajudando a retomar algumas coisas que certamente tem para falar, né? Que é tanta coisa sobre o teatro de Plauto, né? Uma infinidade, enfim, uma série de questões. Então a gente tem perguntas, né, Thales? Sim. Vamos No começar momento de entrevista. Thales, Temos três perguntas até agora. para quem não pegou o início da nossa fala, Thales é o nosso professor de latim do NUPEL, né, dá aula na extensão, e agora ele vai ficar conosco aqui no final, coordenando essa atividade de perguntas, né? Então, temos perguntas aí para a Carol. Então, a gente vai ficar aqui agora mais um tempo conversando. Então, por favor, participe. Aliás, tem uma enquete que a gente colocou aí no para vocês, para vocês opinarem sobre qual é a sua peça preferida de Plauto, né? Então, tem uma enquete aí que está rolando. Então, vamos ver no final se a gente consegue ter uma ideia, né? Quem vai nos ajudar aí fazendo esse cômputo? A Tereza, você pode nos ajudar? Só para a gente ter uma ideia aqui da recepção de Plauto entre este grupo, né? Já somos mais de 50, que ótimo. Então vamos lá. Thales, fique à vontade, seja bem-vindo à nossa sala. E nos Obrigado. dividimos aqui. Eu tenho uma cabeça enorme, estou uma tela inteira. Deixa eu me afastar um pouquinho. Bom, a primeira pergunta, primeiro comentário, na verdade, é de Denis Vinícius, e ele falou: sou estudante de letras, UFPE. Quando possível, eu gostaria que a professora Carol Rocha comentasse sobre as possíveis inovações de Plauto na língua latina quanto ao léxico, sintaxe, semântica. Bom, a língua de Plauto é uma língua, um latim considerado arcaico, né? Porque está ali anterior ao latim de Cícero, então ele é cheio de peculiaridades quando oposto a esse latim de Cícero.
E é tem essa dificuldade de, por representar um texto falado, né? Então, pelo teatro ser um texto falado, tem essa discussão se aquilo seria uma reprodução de uma linguagem mais coloquial, ou se aquilo seria, então, uma estilização de uma linguagem coloquial, muitas vezes, né? Então, é difícil determinar. E como a gente não tem a que comparar, né? Porque a gente não tem outros documentos da época, é difícil dizer exatamente se isso é inovação ou não. A gente tem vários dos aspectos ali peculiares de Plauto, né? Então, Frankl, por exemplo, que é um dos primeiros estudiosos de Plauto, vai dizer que são plautinismos, né? Tanto no, na linguagem quanto no modo de compor as peças e os personagens. Mas a gente tem esse uso, por exemplo, muito comum de diminutivos, algumas palavras que só aparecem ali em Plauto, então muito provavelmente foram criações de Plauto, né? Mas que provavelmente só serviam aquele âmbito literário ali. Sintaticamente, é um latim, obviamente, diferente de Cícero, mas aí, de novo, né, a dificuldade é dizer se isso se deve unicamente ao aspecto falado do texto que está, né, documentado, ou se é se a gente pode tomar isso como uma representação do latim da época em que Plauto escreveu, né? É difícil essa divisa, é difícil de colocar. Mas não sei se a gente pode dizer em inovação, né? Porque talvez isso sejam variações estilísticas voltadas ali para a literatura, né? Mas a gente tem, sim, muitas diferenças, sobretudo quando a gente compara ao latim de Cícero, né? Que é esse latim clássico no sentido não só do período, mas aquilo que se tornou a referência da língua latina, né? Então é um latim bastante típico desse latim. Tido como um latim coloquial, né, chamado assim, mas que é característico desse período de Plauto e que há essa dificuldade aí, essa discussão sobre ser um latim ou representativo do que se usava na época de Plauto ou um latim estilizado de alguma maneira para fazer essa função de personagens falando, né, de uma literatura falada, que, obviamente, como eu usei ali o exemplo do italiano das novelas da Globo, né, é um latim, talvez, que não represente de fato uma realidade, né, mas que, obviamente, estaria calcado nisso, porque senão o público mesmo não entenderia, né, mas muitos estudiosos apontam para arcaísmos em Plauto, né? Engraçado isso para a gente pensar que no latim arcaico tem arcaísmo, né? Tem palavras que talvez retomem um latim ainda mais antigo, né? Então essa mistura de neologismos com arcaísmos e coisas nesse sentido. Não sei se respondi completamente, Cara, mas é só. do ponto de vista da tradução, algum elemento do latim de Plauto você achou que foi mais desafiador? Que eu vi que você fez certos jogos, assim, por exemplo, quando ele fala lá da questão do matar dois coelhos com uma cajadada só, que você traduziu assim, e no latim é uma expressão com javali, enfim, você fez certos jogos assim para traduzir em português. Mas houve elementos do texto de Plauto que não é geralmente o latim desse período arcaico não é muito aquele que a gente estuda cotidianamente, e nem sempre a gente se dá conta de processo de mudança morfossintática, enfim. Algum elemento desse te foi mais delicado para o trabalho de tradução? Eu acho que o mais difícil mesmo são esses neologismos, né? Porque são criações que só estão ali. Então é difícil até para a gente se basear em outras palavras semelhantes e tudo mais, e tentar criar isso. Porque se a gente pensa em criar um neologismo em português também, que neologismo vai dar conta daquilo, né? Mas como esse.
meu trabalho, por exemplo, foi muito baseado, né, teve ajuda, né, de muitos comentadores e tudo mais da própria obra, né, a gente vai se guiando ali por aquela, esse auxílio dos comentadores e tentando achar soluções para o português, né, que muitas vezes não são questões para outras línguas, ou às vezes são questões para outras línguas e no português não. Mas acho que o mais difícil mesmo é conseguir verter essas palavras que são muito pouco usuais e que a gente tem dificuldade até de compreender no próprio latim, e a que referência aqui faz. Então, tentar construir um imaginário, né, lexical aí no português para uma coisa que até no latim é obscura, né? Sim. Thales. Segunda pergunta. Heitor Augusto Ferreira Cavalli perguntou se seria muito parecido como na Commedia dell'arte, e aliás, se a origem dela seria aí. Essa é uma discussão também. Muita gente diz que tem, sim, na Comédia dell'arte, tem elementos de Plauto, mas que muito provavelmente, porque na época de Plauto, né, a gente tem testemunhos de que havia também a produção de mimos e ali também da farsa atelana, né, que seria uma comédia ainda mais estereotipada no sentido mais semelhante a essa Commedia dell'arte, né? Então, com tipos como bobo, tipos bem mais fixos que os da comédia plautina, né? Então, mesmo com máscara, né, que é uma coisa que eu não mencionei, mas que também se discute se na época de Plauto se os autores usavam máscaras ou não, mas esse tipo de comédia que é mais fixada ainda em tipos com muito pouca variedade, né? Talvez tenham vindo, sobretudo, dos mimos e dessa farsa atelana. Então, a influência plautina não seria assim tão crucial nesse tipo de comédia, mas tem alguma relação, né? Afinal de contas, todas essas produções dramáticas aí estão calcadas nesse tipo de produção que tem essa fixação, né? Essa espécie de elemento prototípico aí. Então, embora tenha alguma relação, não é tão direto. Ok. E Vanessa Fernandes falou: Boa noite. Gostaria que a professora Carol comentasse um pouco a respeito do riso não anódino de Plauto em relação à misoginia. E parabéns pela fala. Essa também é uma questão discutida, né? O quanto a comédia de Plauto teria um objetivo moral, né? De trazer alguma lição ou não. Eu acho que, assim como acontece com o bom humor bem feito, né? Espécie de reflexão sobre esses temas que podem parecer tão pouco relevantes para o enredo, então, por exemplo, a misoginia, né, é um elemento que está ali sempre presente nas piadas, né, nas brincadeiras, mas que a gente tem, de alguma maneira, um jogo dentro do próprio corpus plautino, né, das próprias peças de Plauto, de quando as mulheres, por exemplo, resolvem agir juntas para evitar, por exemplo, em casa, né, as mulheres resolvem, digamos, unir forças para evitar que os homens consigam aquilo que eles querem, né? Então, obviamente, não tem ali nenhum tipo de sinalização para uma revolta feminina, nada disso. Assim que o problema ali é resolvido, tudo volta ao seu lugar, as mulheres. A esposa continua sendo a esposa, a escrava continua sendo a escrava, mas a gente vê ali que elas usam daquilo para se divertir às custas dos homens, né? Então, toda essa questão da misoginia que parece passar tão ser tão pouco incômoda, né, para os próprios personagens, e aí a gente não tem como saber, é o público, né?
Existem momentos em que o comportamento dessas personagens vai, de alguma maneira, refletir sobre essa questão, né? Então, sobre o modo como as mulheres são representadas. Então, elas muitas vezes assumem para si elementos que são ali atribuídos às mulheres. Então, na Sogra, por exemplo, de Terêncio, a gente tem lá todo mundo achando que a culpada é a sogra, quando na verdade a sogra fez com que a nora dela, né, se afastasse do marido exatamente para não criar um problema, né? Então, mais uma vez, essa questão da ironia dramática que aparece aí, né? O público sabe que a sogra não tem culpa de nada, mas os personagens em cena não sabem, agem como se... Não sabem, né? Porque aquilo foi feito de maneira oculta. Então, eles ficam lá reforçando todos os estereótipos da mulher como má, aparentemente da sogra como... Só por ser mulher, né? Como alguém que já... É dessa laia mesmo, e o público sabe que a sogra não é, não, pelo menos naquela peça ali, naquele momento, não age segundo esse estereótipo, né? Então a gente vê essa sutileza, né, no tratamento dessa questão. Então eu imagino que tem esse caráter de reflexão, né? Talvez não tão profundo, ou de uma maneira tão séria, né, sisuda, mas esse humor que tem, sim, muitas vezes, não um motivo, né, telos de trazer uma lição, porque aí acho que já é um pouco querer deixar muito sério o que não é, né, mas sim, eu acho que tem essa espécie de, pelo menos no mundo ali do Plauto, né, no mundo onde esses personagens habitam, essas pequenas subversões aí, esses pequenos momentos de mostrar que essas questões também não são tão, embora sirvam como humor, não tão ali tão sem motivo, né? Tão é isso, não sei mais como explicar. Tem mais perguntas? Acho que tem, né, Thales? Eu também tenho uma depois, tá? Bom, essa foi a última pergunta Que eu que vi eu um monte vi. de gente comentando, Tá amigo. chegando. Enquanto isso, eu queria perguntar uma coisa a Carol, Diga. e as pessoas podem ficar à vontade para fazer mais alguma pergunta. Eu acho que Carol ainda tolera a gente conversar um pouquinho mais, porque a gente não quer terminar tão cedo, Carol. É tão gostoso ouvindo. Mas eu queria te fazer uma pergunta sobre essa questão da ausência de prólogos em algumas, até pelo prólogo, né, que é um elemento também do texto, que é extremamente interessante pela função também de quebrar um pouco da ilusão cênica no início da peça. Então tem algumas peças que não têm prólogo, não vamos contar das duas Báquides, né, porque de fato se perdeu o início, mas acho que tem umas cinco peças, né, que a gente não tem o prólogo, e tem duas delas que o prólogo aparece retardado, né, assim, aparece mais à frente, acho que no Soldado Fanfarrão, que aparece no início do segundo ato, e também na Comédia da Cestinha, no terceiro ato, né? Não, no primeiro ato, na terceira cena. A seu ver, a que se deve essa mudança de lugar do prólogo, essa ausência de prólogo em algumas peças? Seria porque já seria no momento que essas peças foram escritas, em que seria talvez desnecessário uma captatio benevolente, ou então não era tão necessário explicar o enredo como é comum, né, no gênero, no prólogo, e também essas que o prólogo aparece posteriormente, né? A que se deve essa mudança de lugar, né, do prólogo? Seria algum efeito retórico específico? Como é que você vê essa questão? Isso é algo, confesso, sobre o qual eu nunca pensei assim, com muito pesar, né, com muita, muito a fundo. Mas eu acho que é um pouco disso tudo, né, um pouco de do fato de que é quase desnecessário apresentar o enredo da peça de maneira mais detalhada, sobretudo porque eles muitas vezes se repetem. Talvez me pareça, pode ser uma espécie de suspensão desse momento de rompimento ou de criação de uma nova camada de ilusão, talvez, né, um protelar desse momento para isso vir numa talvez como um elemento que reverta algumas
aberturas que possam ter sido criadas. É, ou o que acontece muitas vezes é que a gente não tem um prólogo, mas a gente tem lá uma personagem que vai ambientar toda a situação, geralmente num monólogo, né? Então, recentemente eu tenho trabalhado com a Mostelar e a gente tem lá, que eu acho muito curioso, né? Como o Plauto faz essas coisas. A Mostelar é uma peça, e eu acho também engraçado que a gente fala, ah, tudo é típico, mas daí vai falar da peça, fala, ah, é tal peça, é a única que tem uma sogra, tal peça é a única que, tudo é típico, mas tudo é a única que. Então, Mostelar é uma que, cujo enredo é baseado na suposta aparição de um fantasma, e essa é a única peça que tem esse tema do fantasma, né? Então, o filho se apaixona por uma prostituta e aí perde toda a fortuna do pai que tinha viajado e descobre que o pai está prestes a voltar. E aí eles conseguem, junto com o escravo, fazer uma artimanha de dizer que a casa que eles habitavam estava sendo assombrada por um fantasma. E o pai não pode entrar lá porque está todo mundo dentro da casa. Eles deram uma festa de arromba lá dentro da casa e o pai chegou, quase pega todo mundo no flagra. Mas o escravo inventa esse plano aí de que a casa é mal assombrada. E ali a personagem que abre a peça é esse jovem, e ele faz toda uma fala sobre como a vida se assemelha a uma construção e que você vai colocando bloco em cima de bloco e depois tudo se arruína e não sei o quê, e não sei o quê, numa peça que tem assim, um dos elementos cruciais da peça é exatamente uma construção, né? Então a gente não tem um prólogo ali, um prologuista falando do enredo, ah, vai acontecer tal e tal coisa, não se espantem, né? Que muitas vezes esses enredos são, além de explicar o próprio enredo da peça, esses prólogos, né? Além de explicar o próprio enredo da peça, já antecipa supostas questões que o público possa ter. Então, antes que o público diga, ah, impossível que isso aconteça aqui, ou que aquilo crie um estranhamento que o público não consiga se engajar com o enredo que está ali, já aparece esse prólogo que diz, não, fica, vai estar tudo certo, não se preocupem, aqui é assim mesmo, tal. Mas na Mostelar a gente tem esse jovem fazendo todo esse monólogo sobre essa metáfora da construção aí, numa peça em que a questão da construção da casa, da ruína da fortuna do pai, né, que se assemelha a essa ruína também da construção do jovem, né, que perde todo o dinheiro. Então a gente não tem o prólogo como um personagem, né, um prólogo tão padrão assim, mas a gente tem muitas vezes esses personagens que não falam do enredo da peça, mas de alguma maneira, como é o caso de Mostelária, vão trazendo elementos do que vão aparecer naquela peça, né? Assim, de pronto era o que eu diria. Tá, mais alguma pergunta? Quem mais falou alguma coisa? Acabou de aparecer uma. Tadeu Andrade perguntou: Carol, a comédia do Plauto tem muitas partes cantadas. Como é a interação entre as partes faladas e cantadas nas peças Tá dele? vendo? Eu queria que meu amigo Beethoven estivesse aqui. Bom, essa questão das partes cantadas e faladas também é uma discussão, né? Em geral, se tende a ver as falas, né? Os trechos em cenários iâmbicos como mais próximos da fala. Muita gente usa como comparação o rap, né? Essa coisa que não é nem uma fala prosaica, nem uma música, né? Um ritmo que se aproxima da fala, mas que não é exatamente falado como a gente está falando aqui. E essas partes que seriam mais cantadas, talvez acompanhadas de música ou não, e tudo mais. Tem uma tendência a se associar a essas partes mais faladas, né? Com essas partes em que há essa troca de fala entre personagens e tudo mais. Então, diferente do que a gente pode esperar de uma peça de teatro hoje em dia, né? Que não, isso não seria nem como uma ópera, que é totalmente cantada, e nem como uma peça como a gente vê hoje em dia, mas seria essa alternância entre partes cantadas e partes mais próximas da fala, né? Então, as peças repetiriam essas duas variações aí, e dentro das partes cantadas, né, no sentido de
desses versos, esses métodos variados, né? Então a gente teria dentro dessas partes cantadas essa variedade métrica que poderia e aí o Beethoven poderia falar muito melhor do que eu poderia sugerir ali variações digamos de tema de esse ritmo acompanharia o conteúdo da fala, né? Então a gente teria ali também essas variações que acompanhariam aquilo que está se dizendo, né? Então quase como se, vou fazer uma comparação aqui muito ruim, mas como se, num momento mais triste o ritmo fosse mais lento ou alguma coisa assim. Então, olha lá, Beethoven está me dizendo que está indicando bibliografia aí para você, Tadeu. Aproveita o especialista. Estou vendo aqui no. Eu acho que ele viu. Ele indicou Tá, ali um. Carol, enquanto a gente dá continuidade no chat, eu queria te perguntar uma outra coisa. Eu vi no seu currículo que em 2007 você começou trabalhando com orgulho, acho que talvez no seu período, talvez, de iniciação científica, né? Você Isso. chegou a começar a traduzir? São duas perguntas, na verdade. Se você começou a chegar a trabalhar com ela no sentido de tradução, e o que é que te fez ir para casa, né, e não ficar com orgulho? E também, se como é que você está pensando? Eu vi que você está trabalhando um pouco com essa questão de gênero, especialmente em ouvido, mas não somente. Mas como é que você está pensando no seu trabalho hoje em dia em termos de plauta? Assim, como é que você está pensando em conduzir essa questão aí? Porque eu, particularmente, sou um fã, eu gosto do trabalho, gosto da tradução. Acho a tradução que funciona muito bem. E uma outra questão que eu queria te perguntar é se houve uma. A gente vê muita questão na tradução do texto teatral de forma que ele pudesse funcionar em palco, né? Se esse foi um elemento que você considerou, porque ao ler a peça, eu sentia um gosto de fala, de um teatro falado, de um teatro funcional no palco. Se esse foi um elemento também que você considerou, ou se foi uma tradução pensando. Se você, ao fazer, pensou. E seria um teatro para ser lido. Como é que você viu isso? Eu, particularmente, gosto da expressão do seu texto, que eu vejo como um texto funcional no palco, mas eu não sei se isso foi consciente. Enfim. Vou começar pelo começo, né? Realmente, a primeira peça de Plauto com que eu trabalhei mais detidamente foi o Gorgulho, né? Na iniciação científica mesmo. E naquela época eu estava interessada, sobretudo, na questão do espaço cênico. Então, não só em termos físicos, né? O que que tem no palco, como os personagens se deslocariam por aquele palco e tudo mais, mas também nessa construção imaginária. Então, quando Plauto remete a alguma cidade, se aquilo traz um efeito de estranhamento ou de aproximar aquilo, ou dizer, olha, aquilo é totalmente estranho para a gente. Então, como funcionariam essas referências geográficas ali em Plauto e mesmo do cenário, né? E aí eu precisava fazer porque na minha vida tudo foi assim. Eu sempre brinco com os meus alunos aqui que entrei na faculdade eu queria, na verdade, fazer psicologia. E aí, como eu não consegui passar no vestibular de psicologia, eu fui fazer faculdade de letras para aprender alemão, porque eu queria ler Freud no original. Eu era modesta já naquela época. E aí, no fim, virei latinista e fui traduzir Plauto. Olha como a minha vida é um plano bem executado. Mas aí, como eu precisava de um projeto de mestrado, queria escolher uma peça que não tivesse sido traduzida ainda. E aí fui pesquisar quais não tinham sido traduzidas, e das que eu encontrei, que não tinham sido traduzidas naquela época, eu gostei muito de Casna, sobretudo por conta das personagens femininas, né? E daí começou essa questão dos personagens femininas e do feminino, que eu venho perseguindo, então, desde então, né? E a gente sempre tenta sair um pouco de Plauto. Acho que qualquer um, né, que estuda muito um autor, chega um momento que quer se rebelar, mas a gente sempre volta
aquele autor, então eu tenho lidado aí um pouco com o Ovídio, mas de maneira quase como um lazer, assim, né? Porque o Ovídio também é um autor gostoso de ler nas horas vagas e tudo mais. E tenho planos de traduzir Mostelária nesse futuro próximo aí, e quem sabe publicar, né? Sempre um plano ousado. E na tradução de Cázina, a ideia era fazer uma tradução que pudesse ser encenada, embora eu mesma nunca tenha atuado, sou uma péssima, devo ser péssima ator, atriz, né? E também nunca tive um contato com o teatro para além de ser espectador e ler sobre, mas tive uma experiência muito feliz. Há algum tempo já, junto com a Isabela, um grupo de atores de um teatro, de um grupo de São Paulo, né, cujo nome eu não me lembro, a gente conversou com eles e combinou de fazer uma leitura do texto. Então, eles pegaram o texto como está aqui, a gente combinou um dia, e eles leram assim, sem estudar, sem nada. E foi muito divertido, porque realmente a sensação é essa, né, de que o texto funcionou. E aí eu acho que, né, pro tradutor que se propôs a fazer um texto que, embora tenha, né, um rigor, então a gente tem aí, para quem, né, já pegou esse livro, vê lá que tem milhares de notas de rodapé e tudo mais, mas que o texto em si, né, a tradução do texto, foi pensada e, pelo menos nessa experiência com esse grupo de teatro, né, funciona como um texto para ser lido, né? Porque, no final das contas, acho que é assim que a gente gostaria sempre de ver Plauto, né? Que é um texto vivo nesse sentido, né? Um texto mais do que muitos outros textos que se discute se eram para ser lidos ou não. De Plauto, a gente tem certeza de que, digamos, que o único fim dele era ser lido, né? Já que a gente mal tem, não tem, né, registros do texto no suporte escrito, para circular na época de Plauto, né? Então ele era mesmo um texto para ser encenado. Thales? Bom, apareceu mais pergunta aqui. Cristóvão Santos Júnior falou: Boa noite, Carol. Parabéns pela brilhante exposição. Gostaria que você comentasse um pouco mais duas questões. A primeira é: poderíamos inserir Plauto em uma tradição de emprego de Spudai Jogeloyon? Em decorrência de sua mescla de registros linguísticos com reverberações ulteriores? E a segunda é: qual a posição artística ocupada pelos acrósticos plautinos, ainda que decorrentes de inserções posteriores? Haveria alguma relevância em particular nesse sentido? Cristóvão, conheço de começar por e-mail, né? Faz uma pergunta muito difícil. Não sei o que é espudaio, geloio. Geloio, eu sei que do grego tem a ver com riso, agora o espudaio ali me falta grego. Então, se ainda der tempo aí, Cristóvão, de explicar o Essa que seria. mescla, Carol, do trágico com o cômico, que talvez em Plauto Ah, sim. apareça um pouco no, nos cativos, que ele mesmo chama, né, até ele estabelece uma diferença no prólogo, dizendo que seria ele estaria criando uma coisa nova, que seria uma coisa tragicômica, né? Estaria fazendo uma tragicomédia, enfim, que não é uma marca de Plauto, essa questão do Spoda Iogeloion, né? Mas Entendi. talvez nessa peça especificamente. A gente vê isso no Anfitrião, né? Em que ele diz lá que vai fazer uma tragicomédia. Mas a Lilian Nunes da Costa se dedicou a essa questão, e a conclusão dela, por exemplo, é de que Plauto faz, quando a gente pensa em, que daí vem toda a questão, né? Ele está falando dos gêneros. Do gênero trágico, ele está falando de aspectos trágicos, né, que não necessariamente estão presentes no gênero
trágico, dramático, né? Mas, por exemplo, textualmente, a gente tem ali várias, elementos que são épicos, então, que não tem a ver com a tragédia, né? Mas, se a gente pensar, faz sentido, porque, afinal de contas, a gente tem ali o general, o anfitrião, e a questão da guerra e tudo mais, que também é uma questão épica em termos de conteúdo, né? Então, essa brincadeira da tragicomédia, e aí, mesmo a explicação que tem lá no prólogo de anfitrião, é de que essa mistura da tragicomédia vai se dar por conta da mistura de reis e escravos, né? Então, parece dizer mais respeito aos personagens que vão aparecer ali em cena do que a mistura necessariamente do gênero trágico e cômico, porque afinal de contas não acontece nada trágico em anfitrião, né? A gente só tem essas questão das personagens ali. E deixa eu ver se eu consigo ver de novo qual que era a A segunda isso. aparece na tela. Qual a posição artística ocupada pelos então, Cristóvão e todas as outras pessoas, né? Esses acrósticos, como você mesmo disse, eles são posteriores, né? Eu imagino que você esteja pensando aí no seu Fugêncio, né? Pensando nesse tipo de produção aí, ditada pelas letras, né? Eu confesso que eu não sei, eu nunca vi nada sobre a questão da relevância, digamos, artística deles, né? Geral, talvez até pelo fato deles serem elementos tidos como inserções posteriores, né? Então eles não teriam vindo junto com o texto de Plauto, não seriam do próprio Cunho de Plauto, da época ali, mas inserções nos manuscritos muito posteriores, se trata isso só como uma inserção posterior e não se discute. Muitas vezes se aponta como o latim desses acrósticos tenta imitar o latim de Plauto, né? Então, essa espécie de quase homenagem aí a Plauto. Mas não se diz nada sobre uma recepção artística deles. Eu, pelo menos, não vi nada. Talvez seja até uma questão para pesquisar. Então, eu acho que agora o resultado da enquete, gente, né? Vamos ver quem é. Qual a preferência das pessoas? Soldado fanfarrão, é Dado isso? foi gente, Tereza, você contou certo? Como não é caso, não. Como não é caso? Eu acho que meus alunos não estão em número suficiente aqui. Pois é, temos resultado da enquete. As perguntas, assim, eu mesmo tenho uma lista enorme, Carol, mas de fato eu sei que cansa a gente, para você, né? No caso, a gente não, a gente fica aqui dentro da nossa casa, feliz da vida de te ouvir, porque de fato dá vontade de a gente ter uma segunda etapa, sabe? Um segundo dia, um segundo momento, de tão agradável que é ouvir você falar do seu objeto de estudo e de uma coisa da qual você fala com muito gosto. Então é muito agradável ver as pessoas falando do que fazem e com gosto, né? Então, é um prazer enorme. Eu queria te agradecer. Você fica à vontade também para falar suas palavras finais. E depois eu queria só fazer uma citação rapidinho para a gente encerrar. Tá bom. Eu de novo agradeço, né, a oportunidade. Como eu disse, é uma experiência nova, então espero ter atendido aí a expectativa do público. É sempre um prazer para mim falar de Plauto e do que eu gosto de fazer, né? Agradeço a todo mundo aí que eu vi, que me deu um oi, e espero, né, se tiver uma outra oportunidade, estou disponível para falar, e espero em breve estar presencialmente aí na Bahia, né? Para poder falar, seja lá do que for. A gente vai te aguardar com muito, muito ânimo, esperando você poder vir aqui com a gente, tá? Eu queria agradecer mais uma vez, Carol, de fato, um prazer enorme te ouvir. Queria agradecer a todo mundo que pôde vir, né? Tivemos uma participação muito boa, e todo mundo que pôde pegar essa noite de segunda-feira, né, para poder a gente conversar um pouco. Para a gente é muito bom. Então, foi uma delícia ver os colegas, os nossos alunos, os nossos orientandos, enfim, aqui presentes na sala.
E para encerrar, eu queria, claro que é só uma brincadeirinha, mas enfim, não tem o Aulo Gélio, ele transcreve um epigrama, né, que ele próprio alega lá que seria de Plauto, que supostamente não é de Plauto, evidentemente. É só para a gente encerrar com a citação de um outro texto. Diz o seguinte: depois que Plauto morreu, a comédia está de luto. E a cena deserta e o riso, o divertimento, a boa disposição e os ritmos inumeráveis choraram todos ao mesmo tempo. Então é isso aí, é uma citação do Aulo Gélio sobre a morte de Plauto. E a gente está aqui até hoje, né? Milênios depois, falando desse comediógrafo maravilhoso e com peças, de fato, cada uma mais agradável de se ler do que a outra e fazendo sentido para a gente, mesmo considerando que o humor é uma coisa tão contextual, né? Mesmo milênios depois, para a gente ainda funciona como comédia e não como texto de estudo, né? Então, é um prazer enorme. Então, Carol, muito obrigado. Eu vou me despedir aqui e a gente encerra a nossa conversa aqui separadamente. Thales, muito obrigado mais uma vez por sua Obrigada, participação. Thales. Muito obrigado. Obrigado. E obrigado a todo mundo. Muito obrigado mesmo, gente. Até a próxima. Sexta-feira tem a Pelos Caminhos da Eneida com o professor Milton Marques Júnior, da UFPB, que vai falar para a gente um pouquinho sobre a Eneida. Então, sexta-feira, às 19 horas. Essa semana a gente vai ter duas lives. E, enfim, é coisa de baiano que está de férias e trabalhando 2 vezes na semana, sem contar os outros dias, né, Carol? Mas pelo menos são coisas muito agradáveis. Gente, muito obrigado. Um beijo para vocês. Eu vou desligar o Um beijo, chat e fiquem bem. a gente vai continuar aqui. Um abração. Tchau, tchau.